Acho que todos vocês aí que me acompanham aqui no canal Cachorro 1337 sabem do meu inventário high tier, mano. Eu tenho as skins mais caras para praticamente todas as armas. Tenho aqui a minha M44 HAL Factory New Stat Track ainda com adesivinho da HAL, mano. A skin mais cara do meu inventário. Ultrapassa aí os 3.500 dólares. Tenho também aqui a minha Fire Serpent Factory New Stat Track com o Kron na ponta. Mano, essa skin aqui demais, demais, demais. A skin de AK mais cara que existe no CSGO depois das Blue Jeans. Avaliada aí em cerca de 3 mil dólares. Tenho a Dragon Lore Factory New com float 0.02. Mano, uns 2 mil dólares também. E de TR eu tenho a Alp Medusa com Chrono Scope, Medusa Factory New, custando aí em torno de 1.200 dólares. Fora todas as minhas facas, todas as minhas luvas, pistolas, SMGs. Mano, meu inventário é totalmente high tier. Todas as skins do meu inventário, a Dragon Lore é a minha preferida, porém eu gosto muito, muito da HAL. O problema é que eu venho jogando cada vez menos de M4A4, né? Não só eu, como todo mundo tá só jogando de AUG. E eu nunca me importei em pegar uma skin de AUG, porque eu nunca joguei com essa arma, cara. Só que agora eu tô jogando mais com AUG do que talvez até, mano, Alp. Eu nunca me importei em pegar uma skin de AUG porque eu realmente nunca gostei dessa arma, cara. Eu só jogava de M4, às vezes eu puxava uma AUPzinha. Obviamente, do lado do CT, né? Do lado do TR, eu não tenho como não preferir a AK. Mas do lado do CT, a AUG, mano, tá se destacando bastante. Não só eu, como todos os pro players, todo mundo que joga CSGO tá jogando bastante de AUG. E aí eu fui atrás de ver alguma skin de AUG muito legal. E eu fui gostar da mais cara, mano. Eu fui gostar e preferi a skin de AUG mais cara do CSGO. Uma que no momento está custando mais de 3.500 reais. Eu peguei uma Factory New. Vou apresentar pra vocês no vídeo de hoje. Tenho certeza absoluta que alguns de vocês aí nunca ouviram falar dessa AUG. E para aqueles que a já conheciam, talvez não tenham noção do quanto ela vale. Você se considera um especialista em esportes? Aposte agora em bets.net. Partidas profissionais com times do mundo todo. Retire os seus ganhos instantaneamente com um suporte 24 horas por dia. É muito fácil ganhar dinheiro. Aposte agora em bets.net. Net, link tá na descrição. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E seguinte, pessoal, vamos hoje abrir caixas aqui no MyCSGO.net, porque foi graças ao MyCSGO.net que eu consegui a minha AUG, né, a AUG mais cara do jogo, já vocês vão ver. Além de mostrar a AUG, eu vou contar tudo sobre ela para vocês e explicar o porquê dela ser tão cara assim. O MyCSGO.net é um site onde você pode abrir caixas de CSGO. E cara, de verdade, entre abrir as caixas da Valve e abrir aqui as caixas do MyCSGO.net, eu sou muito mais do MyCSGO.net. Quem assiste as minhas lives já viu que, mano, já gastei tipo mais de 1.200 reais comprando caixas da Valve, né, caixas de chaves, e nunca ganhei nada. Vai, pra não falar que eu nunca ganhei nada, eu ganhei uma faquinha bem ruim, mas não chegou nem perto de pagar tudo que eu já gastei. Já que no MyCSGO.net é muito difícil eu sair perdendo. Já saí perdendo? Já, mas eu normalmente ganho, porque eu tenho aqui algumas dicas, né, eu vou dar essas dicas pra vocês, e você seguindo essas dicas aí na linha, você, mano, vai entrar aqui e vai profitar, eu te garanto. Bem, o da hora aqui do MyCSGO.net é que você entrando aqui com a fichinha, você pode utilizar o cupom TICOLÉ, e com esse cupom você vai ganhar 25% de bônus. O que é 25% de bônus? É 25% de bônus. Brincadeira, vai. Se você depositar 100 dólares, você vai ganhar 125 dólares. Então, só de utilizar o cupom TICOLÉ, você já começa profitando. No momento, o depósito por skins está indisponível, né? O SkinPay, que é a plataforma, né? O site que eles utilizam para depositar as skins, está em manutenção. Então, por enquanto, você consegue depositar apenas por cartão de crédito. Ou, se você for aqui pelo G2A, você consegue depositar até por boleto. Sim, dá para depositar, né? Dá para comprar créditos aqui no MyCSGO.net por boleto, só usando a plataforma da G2A. E o cupom também funciona. Então, se você depositar, tipo, 100 reais aqui, você vai ganhar 125 reais. Então a primeira dica que eu dou é essa: utilize o cupom, cara. O cupom TICOLÉ dá 25% de desconto. 25% é um quarto, mano. É muita coisa, faz muita diferença. Vamos lá, pessoal. Estou aqui com 300 dólares, não vou enrolar muito. Uma dica que eu dou é que você nunca gaste todo o seu dinheiro com as caixas caras. Então, mano, tenha calma, vai nas caixas mais baratinhas. Eles estão aqui com essa coleção da caixa do Major. Eu já gravei um vídeo abrindo essa aqui de 7 dólares e 50 centos. Agora eu vou abrir essa de 12 dólares praticamente. Eu vou abrir uma de cada vez. Se der bom, eu já abro 3 de uma vez só. A gente conseguiu uma AWP Mortis. Não deve ser mais de 10 dólares. 20 dólares? What the fuck? Lucramos. Essa é uma dica, mano. Talvez a dica mais importante: nunca venda o seu lucro. Mesmo que você não queira aquela skin, guarda. Depois de 7 dias você troca numa melhor. Mas não vai vender aquilo que você ganhou. E você pode acabar perdendo tudo. E aí não vale a pena. Vai, vamos abrir mais uma. 3, só que eu esqueci. Então vou abrir mais essa daqui. Depois eu abro mais 3. O que vem agora? Chanticus Fire. Essa paga. A Chanticus Fire paga. E, pagou? Não, não pagou? Pagou, não pagou. Ô, louco, sei que ia pagar.
Tá, vamos abrir três logo, não tem problema não. Deixa eu ver, Alpe Hyper Beast, P90, não, calma. 51 dólares, gastamos 35, então tá bom, tá bom. E tem esse daqui de 74 dólares, só que não dá pra vir só faca. Tem como você pegar algum desses itens aqui que não pagam a caixa. Então eu vou optar pela caixa de 120, né? Ela é bem mais cara, é quase o dobro do valor. Porém, cara, a certeza que a gente vai ganhar uma faca. Se vai ser uma faca boa, não sei. Vamos ver agora. Mano, uma M9 Fade, uma Marble Fade, uma Doppler. Estaria perfeito, cara, perfeito. Vai, o que vem pra nós? Gut Fade. A Gut Fade não paga. A Gut Fade é uns 100 dólares, mais ou menos. Quer ver? 107 dólares, né? Não pagou. Vou abrir mais uma vez, cara. Vou arriscar, vou abrir mais uma vez. Eu sei que é loucura, eu não deveria estar fazendo isso. Eu acabei de falar pra vocês não ficarem abrindo as caixas caras. Eu tô fazendo isso. O que vem agora? Butterfly Boreal Forest. Quanto será que custa isso daqui? 137. Essa pagou. Essa pagou. Então vamos fazer o seguinte. Ganhei essa Butterfly, eu vou vender a Gut. E vou vender alguns itens aqui também que eu não quero. Como, por exemplo, essa P90 não foi lucro, eu vendo. Essa Chanticus Fire também não foi lucro, eu vendo. Essas três aqui que foram lucro, eu vou manter. Vai, Lula Molusco. 25 dólares, é uma caixa boa. Dá pra vir HAL, Dragon Lore, Fire Serpent, um monte de skin legal. Vamos ver se a gente consegue aqui algum lucro. Pelo amor de Deus, mano. Vamos que vamos. Desert Blaze seria bom. Dragon Lore, Imperatriz. A Imperatriz é, tá ótimo. Calma aí, eu acho que tá ótimo. 38 dólares, tá bom. Se fosse uma Minimal Wear, Elite 50, né? Uma Factory New de 100, estaria melhor ainda. Mas essa de 38 tá legal, vamos abrir mais uma. É uma caixa cara, então, sei lá, não deveria estar investindo tanto nela. É aquilo que eu falo, faça o que eu diga, mas não faça o que eu faço. Só isso que vocês têm que ter na mente de vocês. M4S Nightmare, 3 dólares, não. É aquilo que eu acabei de falar. Lucrou, guarda. Não vai ficar louco e vender. Lucrou, guardou. E é assim que você vai estar bem no site. Temos 38 dólares, não vou enrolar muito. Vou pegar essa Elon Musk, que é uma caixa de 14 dólares que eu gosto bastante. Vou abrir duas de uma vez. Vamos ver o que vem pra nós. Não vai pagar, cara. Não vai pagar. Não vai pagar. Mano, pelo menos 350, né? Eu vendi tudo. Será que eu vendi tudo? Vamos fazer loucura? Vamos fazer loucura? Vou abrir, pegar a caixa de, vou pegar a caixa de faca aqui, vou abrir duas de uma vez. Tô nem aí, não deveria estar fazendo isso, mas a gente é retardado, né? E fazer o quê? Flip Doppler, Boreal Forest, eu acho que as duas pagam. 165, 304, até que vale a pena fazer essa loucura. E com esses 50 dólares eu vou abrir novamente 10 Ricardo Milos, vai. O que vem? A WP Boom é bom, o Speed Cortex é bom. Ganhamos 100 dólares, nossa. Tá, então a gente fez loucura, 400 dólares, lucramos, pelo menos, né? A gente conseguiu dar um comeback aí fazendo loucura, mas não é porque eu fiz loucura e me dei bem que se você fizer loucura você também vai se dar bem. Siga as minhas dicas, aposte sempre nas caixas mais baratinhas, guarde todos os seus lucros e não vende os lucros, não arrisca, mano. Só vende aquilo que você perdeu pra tentar de novo, mas aquilo que você lucrou você guarda. E é isso aí, agora bora pro assunto principal do vídeo, que é da minha nova skin de AUG de, mano, mais de 5 mil reais. Talvez você aí nunca tenha ouvido falar na AUG Akihabara Accept. Ela é uma skin não tão comum, ela é bem diferente das outras que tem no CSGO. É uma skin meio japonesa, eu não faço ideia do que tá escrito ali, né, naqueles negócios japonês. Porém, eu acho muito, muito, muito bonitinha, porque ela tem uma predominância ali na cor roxa, cara. É roxo com branco, né, as cores que predominam essa skin. E como vocês sabem, eu amo roxo, também gosto muito de branco, mas roxo é o meu chuchuzinho, né, mano? E essa skin, pessoal, em Factory New, é muito, muito, muito cara. No momento, temos apenas uma anunciada no mercado da Steam, e essa única foi anunciada por R$5.912,92, cara. É muito dinheiro. Obviamente, o cara que anunciou a skin anunciou por um valor muito acima da média, só que ainda assim, ela é muito cara e muito valorizada. Pra você ter uma ideia, no momento, temos 419 pessoas encomendando essa skin por R$3.407,69. Então, tá muito cara, mano. Tá muito cara. Mas o valor, né, o valor em média dela é de US$1.000, convertendo para reais, 3.750, ou seja, uma skin muito cara, mano, muito cara mesmo. A Minimal Wear também é muito cara, pessoal, ultrapassa o valor de R$2.000, a Field Test é de 940, a Well Worn 547 e a Battle Scare 371. Aí você me pergunta, Pocachô, por que essa skin é tão cara assim? A AUG Akihabara Accept faz parte da coleção Sol Nascente. É uma coleção um pouco antiga, ela foi introduzida no CSGO durante a Operação Blood Round. Essa coleção já é um pouco antiga, ela foi introduzida no CSGO na Operação Cão de Caça, e todas as skins dessa coleção são baseadas em um tema tradicional japonês. As skins mais conhecidas dessa coleção são a M4A4 Daybreak, a 5-7 Neon Kimono, a Desert Eagle Tempestade do Pôr do Sol. Essa outra skin de Desert Eagle, que muitos vão achar que
é a mesma que eu citei antes, mas não. O nome é igual, a skin é praticamente igual. O que muda principalmente é o símbolo japonês ali no nome da skin, né? Acho que muitos de vocês não repararam, mas o símbolo de uma é diferente do símbolo da outra e eu não sei o que significa esses símbolos. Continuando, também faz parte dessa coleção a AK-47 hidropônica. Essa é famosa, né? Muitos a conhecem pela AK-47 da maconha, né? Que não tem muito a ver, na verdade, isso aqui é bambu. E eu também não entendo, né? Porque pra mim, bambu é da China, né? Ela tem o panda e o panda come bambu. Ou será que eu tô errado? Não sei, acho que é. Panda. O panda gigante é um mamífero onívoro da família Ursidae. Onde fica? É, República Popular da China. Não é o panda que come bambu? Panda alimentação. Ah, é bambu. Então por que tá numa coleção japonesa? Não sei, enfim. Continuando. E a skin mais rara dessa coleção, né? A skin cover dessa coleção é a Aug Akihabara Accept. É um nome um pouco estranho, né? Um pouco não. Consideravelmente estranho. E as skins dessa coleção, pessoal, são caras porque não dropa mais. Então você só consegue alguma dessas skins ou comprando ou através de trocas. Não tem outra forma de você conseguir essa skin. Também tem os contratos de troca, obviamente. Mas pelo fato das skins dessa coleção não droparem mais e também por elas terem vindo de uma operação antiga, elas são tão caras assim. Pra quem não sabe, o nome Akihabara, né, é difícil falar. Eu falava Akihabara, é difícil. Akihabara nada mais é do que uma cidade e província de Chiyoda, Tóquio, no Japão. É um bairro comercial onde concentra-se um grande número de lojas de eletrônicos e lá você consegue achar produtos com preços reduzidos. O nome é um pouco grande, um pouco confuso, então muitos o chamam de Akiba. E essa cidade é bem conhecida porque ela é considerada um paraíso dos otakus, sim. Eu não sou otaku, nunca fui, respeito, não tenho nada contra, eu vejo galera aí fazendo piada contra o otaku, não sei porquê. Mas por eu não ser otaku e nunca ter sido, eu não sei o que que essa cidade tem, chama tanta atenção assim, mas com certeza algo especial ela tem, né, para os otakus. Agora, o que, assim, especificamente, eu não sei. E pessoal, agora com essa skin de Aug, a minha coleção de rifles, pelo menos no lado CT, tá praticamente completa. Eu tenho uma Famas, Carla de Proteção Start Track Factory New, uma M44 Half Factory New Star Trek, né, que como eu já disse é o item mais caro do meu inventário, uma SSG Fogo Dragônico, também Star Trek Factory New, a Dragon Lore Factory New, que eu não tenho Star Trek, porque não existe Dragon Lore Star Trek, e essa Aug também não existe Star Trek, porém eu tenho ela Factory New, não tá com float muito bom, mas eu não acho desgaste nenhum nessa skin, tá perfeita, mas eu nunca jogo com essa arma, então eu não tô muito preocupado em ficar correndo atrás de uma skin legal pra Scar, não. Galera, uma novidade que eu quero contar para vocês é que eu não vou sortear mais os Psyrex em todos os vídeos, não, acabou os Psyrex, não tem mais os Psyrex, porém, temos agora essa Glock que é a Nascer da Lua, então eu comprei diversas dessa Glock. É uma Glock muito bonitinha, na cor roxa, né? Eu amo roxo, acho que muitos de vocês também gostam de roxo. E a partir de agora é o seguinte, todos os vídeos aqui do canal que ultrapassarem a meta de 10 mil likes em menos de 24 horas, tem sorteio de uma Glock Nascer da Lua. E para participar do sorteio, você tem que ser inscrito no canal, então se inscreve aí, mano, e ativa o sininho também para não perder nenhum vídeo. Eu posto vídeos todos os dias às 19 horas, então, ó, se inscreve aí, ativa o sininho. E passa aqui também por conta própria, né, todos os dias nesse horário para não perder nenhum vídeo. Além de ser inscrito no canal, você tem que deixar o like no vídeo, obviamente, e comentar aqui qual a sua Aug preferida, cara. Qual é a sua skin de Aug preferida do jogo? Qual você mais gostaria de ter? E se você está jogando ou não de Aug? Então são duas perguntinhas. Quero que vocês respondam aí nos comentários. A skin de Aug preferida e se você joga ou não de Aug, beleza? E aí daqui 24 horas, caso o vídeo já esteja com mais de 10 mil likes, eu vou fixar um comentário aleatório, cara. Eu vou fechar o olho, passar o mouse e fixar um comentário aleatório. E o comentário fixado vai levar essa Glockzinha pra casa aqui. Mano, é uma Glock muito bonitinha. É uma das mais da horas do jogo, pelo menos na minha opinião. E é isso aí, galera. Eu rimo por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!